Boa noite, telespectadores do Lícia Tilma, último jornal em português. Notícias em destaque. Brigada Negra pede ao governo trazer gasodutos para Timor-Leste. Notícia internacional, governador de Maputo suspende multas de estacionamento. Telespectadores, iniciamos com as notícias. O Parlamento Nacional mantém a mesa parlamentar e continua a realizar plenário todas as quartas-feiras durante o recesso parlamentar. De acordo com o regimento do Parlamento Nacional, no seu artigo 45, a sessão legislativa tem uma duração de um ano. MQ, o período normal de funcionamento do órgão legislativo, inicia-se a 15 de setembro de cada ano e termina a 15 de julho do ano seguinte, sendo que os dois meses, 15 de julho a 14 de setembro, que se encontrados fora deste período, são designados de recesso parlamentar. Apesar de ter entrado em recesso parlamentar, as bancadas da oposição, sobretudo a Fretilin, através do deputado António Bianco, solicitou à mesa parlamentar a realização da sessão plenária todas as quartas-feiras durante os dois meses que constam no regimento, tendo a Casa do Povo concordado e ratificado o pedido por unanimidade. A presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Lai, explicou que se alguns deputados não tiverem tempo para participar na sessão plenária, devem notificar os seus suplentes para os substituírem. De acordo com as regras parlamentares, durante as feiras parlamentares, os deputados vão aproveitar a oportunidade para se reunirem com eleitores e ouvirem as preocupações da população para que possam transmitir ao governo através do vice-ministro dos Assuntos Parlamentares. Joanico Vicente e Agostinho Neno, RTL. A nova embaixadora dos Estados Unidos de América em Timor-Leste declarou que se vai esforçar por estabelecer as parcerias sólidas, especialmente visando promover valores democráticos. A nova embaixadora dos Estados Unidos da América em Timor-Leste, Dona Ann Welton, apresentou formalmente as suas credenciais ao presidente da República de Timor-Leste, José Ramos Horta, processo pelo qual inicia oficialmente a sua missão diplomática. De acordo com o comunicado de imprensa a que a RTL teve acesso, Horta e Welton discutiram temas de interesse mútuo para ambas as nações, incluindo segurança regional, desenvolvimento econômico, educação, desenvolvimento agrícola e sustentabilidade ambiental. No mesmo documento, a nova embaixadora expressou a sua sinceridade e responsabilidade em representar formalmente os Estados Unidos da América, o seu povo, o presidente Biden e o governo como principal diplomata dos Estados Unidos da América em Timor-Leste. A embaixadora Welton tem tido uma carreira distinta na diplomacia desde 1984. Os seus cargos no estrangeiro incluíram ser chefe da missão adjunta e encarregada de negócios em Helsínquia, chefe de missão adjunta em Cabo, oficial de assuntos culturais e ministra conselheira para os assuntos políticos em Tóquio, cônsul-geral em Sapporo e oficial de assuntos culturais em Jakarta. A nível interno, foi secretária adjunta interina para programas e operações no Gabinete de Assuntos Políticos Militares e diretora adjunto de comunicação na USUN. Joanico Vicente e Orlandino Pacheco, RTL. O vice-primeiro-ministro Mariano Assanami pediu ao Ministério da Agricultura, Pecuária, Pescas e Florestas para incluir a moringa no programa Merenda Escolar, a fim de promover o produto. O vice-primeiro-ministro, ministro dos Assuntos Sociais, ministro de Desenvolvimento Rural e Habitação Comunitária, Mariano Assanami, destacou a importância de incluir moringa no programa Merenda Escolar, por ter altos valores nutricionais. Segundo o governante, muitas pessoas não consomem folhas de moringa. Então, pediu ao Ministério da Agricultura, Pecuária, Pescas e Floresta para promover moringa e sensibilizar a população sobre a importância da planta. O secretário de Estado da Floresta, Fernandino da Costa, disse que é fácil cultivar a moringa. As folhas de moringa são consideradas benéficas para a saúde, já que permitem a redução do colesterol, a melhoria da pressão arterial e dos níveis de glicose
no sangue e o combate à anemia devido ao seu alto teor em ferro. Bete Rebelo e Flávio Barros Ertateli. A ministra da Saúde orientou o Gabinete de Inspeção e Auditoria da Saúde para inspecionar o Hospital Nacional Guido Valadares. A informação foi dada pelo Inspetor-Geral da Saúde, Horácio Ribeiro. Horácio Ribeiro disse ter reunido com os dirigentes do Hospital Nacional Guido Valadares antes de iniciar a inspeção. De salientar que a inspeção visa identificar alguns problemas que tenham caracterizado a ação do Centro Hospitalar de Dili no tocante à disponibilidade de fármacos, cumprimento do orçamento, recursos humanos e, por consequência, o atendimento a pacientes. A diretora executiva do Hospital Nacional Guido Valadares, Cecília Barros, elogiou a presença da Inspetoria-Geral da Saúde no hospital. A visita da inspeção decorre entre os dias 16 e 19 de julho. Albito Alves e Domingos da Costa, RTTLI. O Centro Nacional Chega, CNC, está a realizar diversas atividades para celebrar o 7º aniversário da sua fundação. Este ano, a celebração vai ser pautada por uma reflexão sobre os serviços realizados pelo centro. O Centro Nacional Chega pretende realizar uma variedade de atividades que passam por documentários sobre vítimas de violência física e sexual pelas mãos dos militares indonésios nos anos de ocupação em Timor-Leste e outras atividades que promovam a reflexão sobre os serviços que o centro disponibiliza e a sua utilidade para a comunidade timorense. Conforme o diretor executivo do CNC, Hugo Fernandes, através daquela reflexão, pôde-se dar a conhecer melhor os serviços coletivos em parceria com diversas entidades para recolher, preservar e divulgar a história de Timor-Leste. O responsável do centro enfatizou que, desde a fundação do CNC, a instituição sempre se centrou em três áreas, designadamente a preservação da memória, o investimento no setor da educação e o apoio a vítimas de conflitos. Sobre a preservação da memória, temos de valorizar, preservar e contar histórias a novas gerações. Em relação ao setor da educação, sabemos que a educação é peça-chave para transformar a mentalidade da sociedade. Por isso, através da educação, podemos contar melhor as histórias. Por último, apoiar vítimas de conflitos. Este é um foco principal do serviço do Centro Nacional CEGA. Esta terça-feira, universitários, representantes da sociedade civil e sobreviventes da invasão indonésia assistiram documentários produzidos por jovens para preservar a memória de Timor-Leste, promovendo-a e transmitindo-a a novas gerações. Os documentários relatam histórias sobre vítimas de violência física e sexual pelas mãos dos militares indonésios. Depois de assistir a documentários, fiquei muito triste. Libertar o nosso país não foi fácil. As mães e mulheres passaram por muitas dificuldades, sobretudo torturas e violações sexuais. Para comemorar o aniversário do CNC, o centro já realizou uma missa de agradecimento em 15 de julho. No segundo dia, divulgou documentários e partilhou de ideias sobre aquelas. No último dia, a 17 de julho, vai celebrar a data com debates e outras atividades. Joana Silva e Lênia Lai, RTTLI. O Banco Central de Timor-Leste e o Ministério da Educação vão dar continuidade a um programa de cooperação no âmbito do Programa de Educação Financeira, já que, da sua implementação anterior, em mais de 200 escolas resultou uma avaliação positiva. O governador do Banco Central de Timor-Leste, Helder Lopes, reuniu-se com o Ministério da Educação para discutir a continuidade do programa Educação Financeira e dos contornos de um novo acordo. O governador considera que o programa da escola financeira foi importante para dotar os alunos de conhecimentos básicos sobre como gerir o seu dinheiro, tanto a nível individual como nas famílias e organizações, e quer retomá-lo. A ministra da Educação, Dulce Soares, afirmou que vai dar continuidade ao programa, porque, segundo a ministra, já está a funcionar há muitos anos e tem mérito para ser continuado.
O Banco Central de Timor-Leste concordou com o Ministério da Educação para dar continuidade a este acordo, com o objetivo de reforçar e aumentar a implementação do Programa de Educação Financeira, abarcando mais estudantes. De acordo com dados obtidos pela RTTL, o Programa de Literacia Financeira já foi implementado em mais de 200 escolas a nível nacional. Jaime Pires, RTTL. A agência Greenpeace Z pediu ao presidente da República que apoie os seus programas relativos ao aumento dos conhecimentos de jovens quando vão trabalhar para o estrangeiro. O diretor da agência Greenpeace Z, Rony Barreto, reuniu-se com o presidente da República, José Ramos Horta, para trocar ideias sobre programas da agência, sobretudo no aumento de conhecimentos e competências de jovens. O dirigente afirmou que a agência celebrou já um acordo de cooperação com alguns países europeus e nações vizinhas para o aumento de conhecimentos e competências para os jovens para se preparem quando trabalharem no estrangeiro. O chefe de Estado, José Ramos Horta, elogia a iniciativa da agência por ajudar o governo em preparar jovens para trabalharem tanto no país como no estrangeiro. De lembrar que a agência Greenpeace Z existe desde 2017. Laurindo Razaba, Olandino Pacheco, RTL. A Associação dos Combatentes da Brigada Negra pediu ao ministro Petróleo e Recursos Minerais, Francisco Monteiro, trazer os gasodutos que vão transportar o gás natural para a costa sul de Timor-Leste, a costa sul, de modo a beneficiar o povo. A Associação de Combatentes da Brigada Negra é uma organização que reúne alguns combatentes da frente clandestina que estiveram envolvidos na luta pela libertação. Através de organizações como a Organização da Juventude Católica de Timor-Leste, OGTIL 81, a Brigada Negra com Forças Especiais das Falintil, entre outras organizações, elaboraram esta terça-feira um comunicado de imprensa a exigir ao governo que traga os gasodutos para Timor-Leste. O porta-voz do Conselho Nacional de Direção da Associação de Combatentes Brigada Negra, ACBN, Ivo Soares, pediu ao presidente da República, primeiro-ministro e ao ministro do Petróleo e Recursos Minerais a esforçarem-se para trazer os gasodutos para a costa sul do país. O nosso objetivo principal, os recursos naturais, especial oil de Timor-Leste, para Timor-Leste, para o povo de Timor-Leste. A questão soberania, isto principalmente, a soberania do povo Mobere, isto riqueza do povo Mobere. Não, a posição do governo de Timor-Leste é claríssimo. Há 5 anos atrás, o senhor comandante em chefe, o senhor Kairala Sanano Guzmão Mambo, já decidiram. Nossos países precisavam este oil para Timor-Leste, para o futuro do Timor-Leste, para o povo Timor-Leste. Não, a posição, todos os documentos já entregarão para o ministro, deputados que tomam a decisão isto. A nossa posição, claro, apoio do governo. O objetivo hoje já leio. Assim, já lei, para o nosso país, queremos oil de Timor-Leste para o povo Timor-Leste, não para Darwin. Receita 5 bilhões. Qualquer, como se diz, por cento, 20% para a Austrália, 80% para Timor-Leste. A CBN receita totalmente. Riqueza Timor-Leste para o povo Timor-Leste. Segundo o porta-voz, Timor-Leste deve ter uma indústria de petróleo e gás no seu território para processar matérias-primas que o Estado explora. Gasodutos em Timor-Leste podem impulsar a industrialização do setor econômico, do setor produtivo, para melhorar a economia do país e criar emprego a jovens timorenses. A Associação de Combatentes da Brigada Negra pede também a todos os ex-combatentes e veteranos que se organizem sem olhar para acordos partidos políticos, muito menos como sendo grandes ou pequenos partidos.
muito importante para ajudar o Estado e os governantes é para a Brigada Negra não deixar gasodutos para a Austrália. A Brigada Negra conclui que os recursos de Timor-Leste devem ser processados e transformados em fábricas e indústrias nacionais, porque em qualquer país, para que a economia seja boa, deve-se desenvolver a sua indústria. Verónica Barros e Abraão da Costa, RTTL. A autoridade de Weku Siambenu e a empresa EMG da Singapura assinaram um contrato de arrendamento para a construção de um hotel. O presidente da autoridade de Weku Siambenu, Rosero Lobato, disse que possui 4 hectares de terreno localizados na zona de Lifau, destinados à construção de um hotel. Rosero Lobato destacou a importância de investir em hotéis por considerar que a região administrativa especial do Weku Siambenu não tem hotéis suficientes para acomodar os turistas que visitam a região. O representante da empresa EMZG, Noel de Carvalho, garantiu a qualidade das obras. Segundo Noel de Carvalho, a empresa vai construir na primeira fase 50 quartos e na segunda 120. O lançamento da primeira pedra vai decorrer em dezembro de 2024. Orlando Oki, RTL. O governo do Japão disponibilizou mais de 3 milhões de dólares a produtores de café em Timor-Leste através do projeto agroflorestal de café para a melhoria dos bens de subsistência. O ministro da Agricultura, Pecuária, Pescas e Florestas, Marcos da Cruz, disse que o apoio visa aumentar a produção de café. Pediu aos agricultores que cooperem com o governo e os parceiros para implementarem programas que podem contribuir para o aumento da produção de café e a melhoria da economia familiar. O chefe da missão da Embaixada do Japão em Timor-Leste, Sakayuki, afirmou que o governo japonês continua a apoiar Timor-Leste na melhoria da produção de café em termos de qualidade e de quantidade. A diretora-geral do Banco de Desenvolvimento Asiático, Estefânia Dina, garante a gestão dos fundos apoiados pelo Japão. O projeto agroflorestal de café para a melhoria dos bens de subsistência Calip foi financiado pelo Japan Fund for Prosperous and Resilient Asia and the Pacific e administrado pelo Banco de Desenvolvimento Asiático. Os programas de reabilitação de café foram já implementados nos municípios de Aileu, Ainaro, Bobonaro, Hermera, Liquiçá e Manufahi. Arsênio Soares, RTL. 7 mil estudantes de Manatuto receberam gratuitamente pares de sapatos doados via parceria entre a Cruz Vermelha de Timor-Leste e a empresa Million Lighting da Singapura. O secretário-geral da CVTL, Luiz Pedro Pinto, disse que a distribuição de sapatos foi uma ação de caridade a estudantes para os motivar a participar no processo de aprendizagem. Segundo Luiz Pedro Pinto, o apoio não foi só em Manatuto, mas também noutros municípios onde a Cruz Vermelha de Timor-Leste opera. O chefe operacional da empresa Million Lighting de Singapura, Nana Au, afirmou que vai apoiar também escolas com computadores, tanques de água e painéis solares. Dos 7 mil sapatos, 1000 foram para estudantes da Escola Secundária Geral Cairala Xenana Guzmão, das EBF de Leutua, Orlala e Cara, do município de Manatuto. Franz da Costa Ximenes, RTL. A polícia da esquadra de Nainfeto capturou 3 suspeitos do esfaqueamento de Narcísio Aleixo, jovem de 19 anos, na zona de Aiturilaram. Narcísio Aleixo, de 19 anos, foi esfaqueado na noite desta segunda-feira na área de Aiturilaram, em Dili. A vítima e os suspeitos beberam juntos numa casa em Aiturilaram, Taibesi. Embebedaram-se e, como resultado, criou-se uma agitação que, por falta de controle das emoções, resultou numa tentativa de homicídio com uso de arma branca. A vítima foi esfaqueada e apedrejada por outros suspeitos, o que resultou em ferimentos graves. De imediato, a vítima foi transportada para o Hospital Nacional Guido Valadares para receber cuidados médicos.
A vítima está a receber tratamento médico no NGV, enquanto os três suspeitos estão detidos na esquadra de Nenfeto Ondili para cumprir as 72 horas antes de serem submetidos a um primeiro interrogatório no Tribunal Judicial da Primeira Instância de Dili. Os suspeitos são acusados de cometer os crimes de posse de arma branca e tentativa de homicídio. Juvenal da Silva, RTL. De 8 a 15 de julho, a Autoridade da Proteção Civil registrou 20 casas que estragadas por ventos fortes e alimentos. O chefe do Gabinete das Relações Externas e Comunicação da Autoridade da Proteção Civil, Nelson Nunes, afirmou que ventos fortes e deslizamentos de terra entre os dias 8 e 15 de julho deste ano estragaram 20 habitações e 85 pessoas foram vítimas de fenômenos naturais. Os dados foram registrados em quase o território nacional, exceto Liquiçá, Aileu e Ainaro. Relativamente a esta situação, a Autoridade da Proteção Civil exortou a toda a população que não construa casas em locais riscos de desastres naturais. Arsênio Soares, RTL. Telespectadores, prosseguimos agora com as notícias internacionais. A Administração Regional de Maputo vai suspender a aplicação de multas de estacionamento a viaturas. O assunto foi apresentado pelo governador de Maputo, Rajá.